Salve, salve galerinha, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Bom, galera, hoje estamos aqui trazendo mais um vídeo aqui de Minecraft aqui no canal, galera. E bom, mano, eu estou aqui num mapa de terror, mano. O nome do mapa é O Pesadelo, galera. Um pesadelo, na verdade. Um pesadelo. Então, bom, mano, vamos vendo aqui esse mapa, né? Como é que é. E é um mapa de terror, tá, mano? Então, galera, já vai deixando seu like aí, se inscrevendo aí no canal, que vai ajudar pra caramba, de verdade mesmo. Então, vamos ver aqui as informações. Cadê? Vamos estar lendo aqui, ó. É, o mapa aqui criado pelo Opposing Crit, acho que é assim que, né, que lê esse nome dele aí. E vamos ver a história, mano. Tá vendo aqui a história? Esse mapa de terror é sobre que você está tendo um pesadelo, mas alguma coisa está te perseguindo e que está te perseguindo e você tem que fugir do seu próprio pesadelo, certo? Eu vou estar deixando a tradução aí, que agora não estou conseguindo trazer de cabeça, mas eu vou traduzir aí, tá? Vai estar aí na tela. E é isso, galera. Deus está vindo aqui. Ó, peraí. Sem cheat, só no modo aventura. Eu tenho que, enfim. Brilho no 20%, som no 90% para 100, vou deixar no 100 mesmo. Minha música no 0, né? Eu já deixei sem música e só aproveite. Bom, mano, deixa eu até colocar logo meu brilho aqui. Deixa eu estar arrumando aqui as coisas certinho. Pronto, galera, meu brilho aqui já tá no 20 e agora é só apertar no play, galera. Cliquei, mano. Galera. Mano. Tá, galera. Tamo num quarto aqui, certo? Aqui deve ser o meu quarto, o quarto do nosso personagem, né? É o meu quarto. E aqui tem o computadorzinho, cama, tem um armário aqui. Pera. Ah, tá. Nossa, o barulho tá diferente, galera. Olha isso. Caraca, mano. Tem aqui televisão. Tá tudo escuro lá fora, não tem nada. Ai, mano, eu vou em qual porta primeiro? Tem aquela ali e tem essa aqui. Essa aqui não abre. Galera. Mano. Que é isso, galera? Galera, já vai deixando um like aí, beleza? Eu sei que eu vou tomar bastante susto aqui. Ai, caraca. Ai, que isso? Eu já tava no pesadelo, agora eu acordei. Eu acho. É, aqui a porta ainda não abre. Ué? Caraca, velho. Ai! Galera, eu realmente tomei susto. Nossa, velho. Ai, mano. Eu não quero mais jogar, galera. É essa porta aqui que eu tenho que ir mesmo. Que é isso aqui, velho? Faça isso. Pule. Vambora, né? Ah, pulei. Boa. Corra. Ai, que é isso? Sai, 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 sai. Galera. Mano, eu tô com muito medo, velho. Galera. Mano, eu tô com o coração batendo muito rápido aqui, velho. Sai, sai. Cara, essa aqui não tô muito susto, não.
Isso aqui é o mundo real? Parece ser, mano. Ou não? Certeza que se eu olhar na janela vai aparecer algum bicho na janela. Eu tô com medo disso, mano. Desculpa pelo barulho de fundo aí, tá, galera? É, essa porta aqui que ainda não abre. Eu acho que. Não, eu acho. Ué? O que aconteceu? O mapa acabou? O quê? Como assim, galera? O mapa acabou, mano. Caraca, mano. Bom, esse mapa aqui foi pequeno, certo? É, olha aqui, olha o mapa como é que é, mano. Bom, galera, esse mapa aqui foi pequeno, certo? Não teve tanta coisa. Mas, mano, realmente me assustei, velho. Bom, pra não deixar o vídeo tão curto, eu vou baixar outro mapa aqui e jogo aqui com vocês, beleza? Nossa, mas olha isso aqui, mano. Ah, o nome do bicho é A. Vamos vestir a roupa dele? Não deu. Mas enfim, tamo aqui, ó. Cadê? Viramos o bicho aqui pra nos metade dele. Então, galera, é isso, mano. Vamos trocar de mapa aqui. Eu vou botar um outro mapa de terror. E a gente vai jogar aí pra ver o que é que dá. Mas, mano, esse aqui realmente deu medo, hein, mano. Aquela parte do jumpscare lá deu muito medo, galera. De verdade. Então, vambora, né? Bom, galera, eu troquei de mapa aqui, mano, e caraca, olha esse lobby, velho. Só tem o botão de regras e o botão de jogar, mano. Mas eu clico onde? Ó, eu tô com lentidão e fraqueza, galera. Onde é que tem que clicar? Regras. Não quebra os blocos, jogo no modo aventura, não uso cheat e é compatível com multiplayer, galera. FOV no 100. Tá, beleza. Bom, galera, agora apareceu aqui o botão de jogar e vamos. Nossa, galera. Noite do terror. Que isso? O que aconteceu com as luzes? Ah, galera, eu vou aumentar um pouco o brilho, mano. Assim não dá pra ver, juro. Galera, eu botei o brilho no 50, acho que assim tá um pouco melhor. É, o quarto 2 aqui tá trancado, então. Mano, eu tô muito lento, galera. Aqui abriu. Tem um armáriozinho. Claro que não vai estar aqui perto. Tem que estar mais difícil, mais longe. Parece que eu tô num hotel, sei lá. Tem vários quartos. Nada. Galera, acho que esse aqui vai dar mais medo, hein, mano. Olha a cabeça de um zumbi aqui, velho. Uma mansão? O que que é isso, velho? Não consigo nem correr, mano. Caraca. Mano, eu vou rir muito com o meu susto na edição, velho. Quanto baú tem pra ver? Vou pegar essas maçãs aqui. Talvez sejam úteis.
Caraca, velho, tem sangue aqui em cima da mesa. Baús. Talvez encontre água aqui. Mano. Fala que vai estar aqui, por favor. A chave! Foi isso. Use a chave no segundo quarto. Certeza que vai ter bicho. Eu não vi esse rastro de sangue. O que foi isso? O quarto 2 tá lá em cima, velho. E vai ter alguma coisa lá em cima, lá, certeza. Mas vambora, né? Tô com a chave aqui na mão já. Deixa eu fechar essas portas aqui. Vai que sai algum bicho lá de dentro. Porta destrancada. Peraí. Isso aqui é um ritual estranho. Chave. Como assim chave? Ah, destranque a porta que tá na cozinha. Beleza, mano, nós vai de boa. Agora lento desse jeito, vou pulando. Por que eu não pensei nisso logo no começo, né? Mas tem sangue vindo pra cá, velho. Porta destrancada. Aqui vai ter alguma coisa, mano. Isso, Herobrine, do nada. Foi o Herobrine? O que foi isso? Nem li o que tava escrito ali embaixo, velho. O que o carinha falou. Parece que ele disse que não consegue ver nada aqui. Que é muito difícil de enxergar. Até agora tá um pouco de boa, velho. Ai, galera. Fiquei invisível. Que isso? Ah, tá. Foi só um efeito. São 00h? Eu acho que eu vou lá fora beber uma água. Mano, eu tava sonhando, eu acho, velho. Eu acordei às 00h e decidi beber água. Bela ideia, né? Não, senhor Guilherme. Aqui não tem nada. Vambora beber água, né, mano? De novo, pera. Isso aqui foi um déjà vu? Déjà vu, galera, pra quem não sabe, é tipo quando você... Por exemplo, você... Tipo, agora. A luz apagou, só que, tipo, parece que já aconteceu. Que nem no sonho, entre aspas, do personagem aqui. Bom, vambora. Ai, mano. Galera. Isso aqui realmente... Tem barulho de zumbi, velho. Que isso? Vocês ouviram? Nossa, tá travando. Que isso? Deu um lag aqui, galera. Que é isso aqui, mano? Tem uma escada que vai lá pra cima e uma que desce. Pra onde é que eu vou, mano? Pra... A escada tá quebrada. Ah, dá pra subir. Ah, não dá não. Que isso? Galera, parece que... Ai, ai, que isso? Sai, sai. Ele ataca. Achei que se eu parasse de olhar, ele vinha. Ai. Ele vai vir.
Foi isso? O que foi que ativou? Ah, mano. Pronto, beleza, tô aqui. Os efeitos sonoros desse jogo aqui é da hora, velho. Aqui é a parte que sai, mas provavelmente eu não vou pra lá. Aqui. Tem uns papéis só. Onde é que eu tô agora? Beijo. Isso tá fazendo esse barulho direto agora, mano. Deve ter bugado alguma coisa. Talvez tenha alguma. Que corda? Sei lá. Que isso, mano? Galera. Ai, ai, sai, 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 sai. Ah, entendi. Ele vai vindo até mim, galera. Eu tenho que tomar cuidado que ele vai vindo até mim. Ó, ele vai vir de novo. Cada barulho desse é que ele tá vindo. Ó, ele vai vir até aqui. Agora tem que ir correndo até lá. Bora, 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 bora. Bora, bora. Destranca, destranca, destranca. Boa, galera. Eu tenho que achar a chave. Ué, eu achei já. Destranquei. Ah, aqui é tipo uma dispensa. Está tão escuro. Melhor achar o painel de... Onde acende a luz, né? Mais sangue. Quem tá aí? Olá? Alguém? Isso não é engraçado. Agora, onde é que fica isso? Aqui. Ah, mano. Aqui deve ser a sala de estoque. Vocês leram o que tá escrito. Sai agora. Você vai morrer em breve. Caraca, mano, onde é que eu tô, velho? Essa porta tá trancada. Melhor achar a chave. Ai, caraca, mano. Onde é que tá essa chave? Já vi esses baús, né? Opa, tem mais um papel. Sangue é meu favorito. Que? Agora não dá pra ver nada, mano. Estou indo pegar você. Vem então pra ver se tu é macho mesmo. Nada aqui. Não vou talvez isso aqui tudo, velho. Caraca, eu jurei que tinha visto alguma coisa. Deve ter coisa só nos baús, mano. Porque aqui, ó. Você não pode correr. Você não pode fugir, né? Ah, mano. E agora, velho? Esse baú aqui é mó estranho. Tendo um pesadelo? Você tá tendo um pesadelo? Não, pô. De boa aqui. Tô só tentando achar uma maldita chave que, né? Tu deve ter escondido. Mano, esse vídeo deve ficar muito longo, velho. Deve estar longo pra caramba já. Galera, tem alguma coisa escrita aqui. Ah, é aqui. Melhor checar todos os contêineres e baús. Ah, agora eu tenho que olhar, velho. Tem que estar em algum lugar, velho. Parece que não tá em lugar nenhum.
Parece que tinha alguém ali. Esse papel aqui eu já vi, mano. Mas o que eu quero saber é onde é que tá a bendita chave. Vou olhar de um em um aqui, mano. Pera. Tem que estar aqui em algum lugar, não é possível que não esteja em lugar nenhum. Tá, os daqui de trás eu já vi. Um daqui da frente agora. Ah, estou indo pegar você. Isso aqui eu já li. Onde é que eu vou achar, velho? Tô olhando em tudo aqui, não tem nada. Galera, o que que eu faço, mano? Deixa eu ver de novo aqui os baús aqui dentro. Aqui não tem nada. Nada, nada. Tem um baú aqui. Nada também. Essa porta aqui não abre. Mano, onde é que tá as coisas, velho? Aqui tem sangue. Galera, o meu gravador parou de gravar aqui, mano, que meu celular encheu, mas eu voltei aqui no mapa e, mano, eu não sei o que fazer, velho. Porque, ó, essa porta aqui não abre e não tem nada naqueles baús e barris de lá. Então, eu vou tentar voltar lá pra fora, mano. Ó, aqui... Nada, ali tem uns baús, mas não consigo entrar naquela sala, porque justamente eu preciso da chave. Mas não tá em nenhum lugar por aqui, velho, pelo menos eu não achei lugar nenhum. Vou tentar voltar. Aquele Herobrine ainda tá ali, velho. Espero que não, né. Oxe, dropou uma água aqui. É, mano, ele não tá. Que susto, velho. Vamos ver, mano. Esse quadro aqui tá muito estranho. Achei que ia dar pra passar por eles. Mas, galera, o que que eu faço, mano? Ó, aqui... Nada. Aqui... Algum papel deve estar escrito alguma coisa. Não, tudo papel normal mesmo. É, tudo papel. Caraca, mano. O que que eu faço aqui, galera? Tenta vir pra cá. Nada. Mano. O que que eu faço aqui, galera? Se eu voltar lá? Só tenho medo do Herobrine tá aqui de novo, né, mano? Aqui não dá pra subir. As escadas estão quebradas, ó. Não dá pra subir, ó. Mas tem alguma coisa pra lá. Ai, galera. Deixa o like, mano. Por favor, velho. Não pode ter acabado aqui, não. Tem que ter alguma coisa. Galera, eu não tô achando, velho.
Eu fui ver no vídeo do carinha que eu baixei esse mapa e tipo, ele só quebrou aquela porta da outra sala, tá ligado? Ele só quebrou e entrou, velho, mas eu não quero quebrar. Deixa eu baixar um pouco o volume. Caraca, velho. E agora, mano? O que eu faço aqui? Eu vou pegar esses papéis só pra não me confundir. Deve ter mais algum lugar, eu não tô achando, velho. Pô, mano, eu vou fazer um timelapse aí. Se eu achar, eu volto aí, beleza? Galera, achei. Mentira, não tava aqui antes. Não tava aqui antes. Vocês viram que eu olhei, mas não tava aqui antes. Mas eu consegui achar aqui a chave, mano. Vambora. Caraca, achei que tinha bugado o mapa, mano. Mó medo de perder a gravação, cê é louco. Enfim, conseguimos achar aqui a chave e ela deve ser daqui mesmo. Aí, destrancada. Beleza? Ah, eu tô com outra chave. Ó, aqui nesse baú não tem nada. Nem aqui. Deve estar aqui, certeza, nesse bolsinho aqui de baixo. Aqui, ó, sabia. É isso aqui, galera, que eu tenho que fazer pra. Ó. Tá vendo? Deixa eu só ver se tem mais alguma coisa. Ah, aqui não dá pra abrir não, porque tem teto ali. Tá, galera, vamos voltar, mano. Vamos voltar. Antes que venha o Herobrine bicho ruim aqui. Ah, vambora. Espero que acenda as luzes mesmo. Aê! Ótimo, as luzes estão funcionando. Esse porão. É, porão, deve ser porão. Esse porão está me dando arrepios. Nossa, velho. Pelo menos agora as luzes estão acesas, né, mano? Espero que não apaguem de. Travando, velho. Galera. Peraí, onde é que eu tô? Que lugar é esse? Ai! O que você quer de mim? Adeus. Quê? Mano. Obrigado por jogar. Galera, acabamos, velho. Nossa, velho. Caraca, olha aqui esse cara, mano. Nossa, galera. Tem como pegar a armadura dele? Não tem. Caraca, galera, acabamos finalmente, mano. Obrigado por jogar. Mapa feito por Skosh Gamer. É, fique atento para mais mapas e tal, né? Tá, vamos ver a história, mano. É, você teve um sonho sobre o Hero, com o Herobrine, né? Sobre o Herobrine. Você. Eu tô, tipo, em um lugar familiar, numa mansão assustadora. E eu acabo acordando, parece. Você acha que escapou do pesadelo, mas não. Não escapou, né? Alguns dias antes ou depois, antes, você estava dirigindo até a sua casa, né? Até o caminho da sua casa. Quando, do nada, alguém
acidentalmente bate em você. Acaba te acertando. O cara te ajuda e leva você para o hospital. E ele liga para sua família e fala sobre o que aconteceu. E o doutor diz que eu entrei em um coma. Nossa, velho, porque eu fui bater. Eu bati gravemente minha cabeça. E agora eu fico sonhando. O Herobrine mata você. O Herobrine mata e parece que eu tô preso num pesadelo, mano. Eu acho que é isso, pelo que eu entendi aqui é isso, né? Mas, bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Esse vídeo ficou um pouco longo, né? Por causa desse mapa. E é isso aí, mano. Muito obrigado pra quem assistiu. E aí, Herobrine, beleza, mano? Tu me deu medo, cara. Me deu medo pra caramba. E é isso aí, galera. Deixe seu like, compartilhe o canal. E vamos compartilhando de verdade, galera, pra gente poder chegar aos 400 inscritos aqui no canal, mano. Tamo muito perto, velho. A esse momento que eu tô gravando esse vídeo, tem 377 inscritos, mano. Então vamos compartilhando aí. Falta muita pouca gente. E é isso, mano. Muito obrigado por terem assistido. Se inscreva no canal. Valeu, falou, é nóis e fui!